Still a try fi beg a thing. If you no drop no green, a straight up this thing ting. Son a bun traffic, it's a slow rhythm. JCF a move rough, them bust the M16. Some man a drive up and down, them have the latest thing. Machine fits in a them jeans, a show off girls and bling. Smell a marijuana around the corner, them juggling. One madman get team foot straight out of the garbage bin. Aye. Blood run cold from the white sand. Concrete a bun, but some parts of your team. But Babylon boy, them kill a youth and one old woman a chance. And while a next set a man study rat-a-tat-tan-tan. Them dig more grave than rooms up a Hilton. Small community get washed out by a bloodstorm. Every weekend same routine, one new function. Push them con more dead than 9-11 destruction. Hey. Perfect boobs, them always a smile if you got baby eye. Them a go play you one chick if you a mama's boy. It's a tough man town, there's no crown and no throne. It's a go lick you down with a dancehall sound. If you a stranger and you drive, make sure you know the route. You don't wanna get salute by a gun dispute. Sibling down, sibling down, it's a quiet town. Babylon them thief my herb, them thief my herb. Babylon them thief my herb, them thief my herb. 20 pound a weed in a three black scandal bag. You sit in a vamba crony head a black rag. Who are the thugs, them whip and butter Long Beach. Them load it and leave before policeman them reach. Yo, herbalist, high grade specialist. Export green stash, import green cash. Fill up a big house so the money get washed. Your hand feel like sick, no more callous, no rash. Valeu, Hulk. London chief, my herb, them chief, my herb. Babylon them thief my herb, them thief my herb. Babylon them thief my herb, them thief my herb. Babylon them thief my herb, them thief my herb. Vacuum seal pack, four of them pack fit in a Gucci brown sack. We're small and fast to Kingston. Valeu, cara, valeu. Tamo tentando ajudar a comunidade aí, cara. Great specialist, export green starch, import green cash. Buy a escalator so the money get washed. Falta 2 minutos aí pra finalizar o sorteio, né, que eu coloquei ontem. Vamos ver quem vai ser o ganhador. My herb.
chief, my herb, them chief, my herb. CIA and FBI, them have eye pa yo. Money in a envelope, pick up the blue suit. Run a your backyard and landscape fi run. Me never hear no man that run faster than gun. Herbalist, high grade specialist. Export green stash, import green cash. Fill up a go-go, I saw the money get washed. Your hand feel like sick, no more callous, no rash. I get your herbalist, high grade specialist. Export green stash, import green cash. Buy enough pum pum so the money get washed. Your hand feel like sick, no more callous, no rash, yeah. Babylon them chief, my herb them chief, my herb. Babylon them chief, my herb them chief, my herb. Vou revelar aí o ganhador. Um segundo. Lembrando que o sorteio já finalizou, hein? Church and be quiet and pray. You're taking on the wrong pledge. Your life not granted, so your story echoes in my head. What I felt, what I've known, never shine through in what I've shown. Never be, never see. Vocês vão poder conferir aí o ganhador. E eu quero que ele fale o nome do char aí no chat da Twitch. Friends with a screw face, then killed by their wrong ways. Justice no it's vision blind. Forward with the sentence, no church can rewind. Rest indeed, rest in peace, rest in me. What I've felt, what I've known, never shine through in what I've shown. Never be, never see. Oh, to see what might happen. What I've felt, what I've known. Esperando o ganhador aí. Se ele estiver online, senão a gente vai ter que ver outro ganhador, né? Aonde você registrou, cara? Aí embaixo na Twitch está escrito sorteio. Dá um clique lá. Você vai ver o ganhador. Ou não tá aparecendo? Ah, aparecer. Ah, beleza, beleza. Agora, esse aí, ó. Agora vocês podem conferir. Aparece, tá aparecendo. Clica aí no sorteio que vai aparecer, cara. Não sei quem é.
Não faço ideia, cara, não conheço. Quem é esse cara? Alguém sabe? Deixa eu ver mais informações aqui. Não, não, ele é do Brasil, cara. Aqui tá escrito que é do Brasil. Vamos ver aqui. Ura, ura, ura. Aqui. Ele é de Cabo Santo, Pernambuco, Brasil. Não, não precisa. Quem registra já vê quantos dias faltam. Você quer dizer... É o prodígio? Tá brincando, cara. Ele não tá aqui? Nossa, cara. Nossa, velho. Urra 1 de Pernambuco. É o problema que foi 38 registros. Cara, o premiado não tá aqui, cara. Eu acho que o mínimo que deveria, né, tá presente pra receber o prêmio, né, cara? Senão, pô, é meio que injusto pra vocês que estão aí sempre seguindo a live. É, velho, eu pensei que poderia ver aqui, quando você se registra, quando ia finalizar. Não, cara, porque os gringos sabem o horário da minha... que finaliza, velho. Quando você registra, você vê quando acaba.
town with protege. Where? Tell the people. Over the mountains, across the seas. And when they need it, then they send for me. The Rastaman strolling into town. The fireman strolling into town. Over the mountains, across the seas. You feel it missing. Não é o prodígio. Então vai ter que rolar aí outro sorteio. Sou eu, cara. Olha eu aqui, ó. Tá vendo? Sou uma raposa, porra. Deixa eu ver se consigo editar. Quem já tá cadastrado e refazer, velho. Ó, beleza. Posso editar, cara. Pray for the wisdom so you know before we reach ya. When to be the student, when to be the teacher. When we talk your mind, when we never ever speak. Que merda, meu. On that note, you know I probably shouldn't say. But the man in the business looking sloppy from where they. Topic of the day, animosity for popularity. Of his sloppy microscopic of the fray. Take a look at panoramic, me I say. Well, them sit down and I watch them panasonic every day. So when Alba Rosie called me, I said, yeah, link up and drop it internationally. Over the mountains, across the seas. And when they need it, then they send for me. É um tal de Gigo, se não me engano, cara, esse cara. The fireman strolling into town. Over the mountains, across the seas. Como o cara não tá aí? Fica esperto aí que vai sair o sorteio agora. Listen to my music while you're puffing sensimania. Apart from the business music ever in my heart. Music from my heart, so Selassie take the charts. All Zion. Vamos ver se eu conheço. Tá saindo aqui, vamos ver se eu conheço. Cara, eu vou falar assim, ó. Já sei quem é. Ele é de Santa Catarina. É alguém de Santa Catarina na live? Alguém de Santa Catarina aí na live, cara? Ninguém de Santa Catarina? Não é possível, cara. Só tá saindo gente que não tá aqui, velho. Eu não entendo vocês, velho. Eu vou falar, o prêmio vale a pena na espera, cara. O prêmio vale a pena na espera. Que pena que os sorteados, já vão dois sorteados e eles não se apresentam, meu. Santa Catarina, Diego. Cara, só vai participar quem se registrou. Mas tipo, já saiu dois aí, eu não vejo os caras. O tal acho que era o Urra, Gigo, de Pernambuco, agora saiu o
Diego de Santa Catarina. Cara, se é o... Ih, cara. Você tá brincando, velho. Você apareceu agora, meu. Sandinho, se é o Uramesh, eu não sei, cara. Eu só sei que o cara não tá seguindo aqui a gente. Não... As pérolas não sei, cara. Não sei, deve ser bem feito. E aí, galera, eu faço um novo sorteio porque o Diego de Santa Catarina também não aparece, cara. Santa Catarina, Diego, também não aparece. Beleza, meu. Vou dar o prêmio pra outro, cara. Vamos fazer outro sorteio aqui. É o terceiro. Ninguém quer, cara. Vai lá, mais uma vez. Ah, esse eu conheço, cara. Esse eu conheço. E ele não tá online, velho. Esse eu conheço e não tá online, velho. Ah, velho, que pena, meu. O cara sempre tá aí com a gente, meu. Perdeu um prêmio, velho. Perdeu um prêmio. As Camex tá por aí, as Camex. Nossa, deu até dó de você agora, velho. As Camex não tá aí, velho. Vou até mandar mensagem aqui, eu não sei se ele tá... Não é possível, cara. Três. Os três não estão. E aí, João? Cara, o Ascamex, velho. Deu até dó, velho. Eu tô até tentando ajudar ele, cara, mandando uma mensagem pra ele, mas o cara não responde, velho. Aqui no Discord, velho. Nossa, velho, perdeu. Nossa, quando eu vi, pum, as camegas, é, ai, pô. Coitado, velho. Esse é o terceiro. Saiu, ó, o Urra de Pernambuco, Diego de Santa Catarina. E os Camex, cara. Cara, e pra level 100 mais o prêmio é bolado, velho. É recheado o prêmio, cara. Posso comprar na hora, posso entregar uma BP recheada. É recheado. Nossa, Sandy.
pô, cara, você teve 2 dias pra se inscrever e tu não se inscreveu, velho. É que, se eu não me engano, foi uns 30 e pouco participantes, velho. Eu vou ter que ficar rodando roleta aqui até... Não, duas vezes se seguiu o tweet e o YouTube. É, Scamex, foi mal aí, cara. Foi mal. Vamos lá. Foi mal. Uma pena, também de Santa Catarina, né? Caralho, tá difícil o bagulho aqui, velho. Tipo, dá vontade de... É que eu posso colocar quantos ganhadores pode. Ou seja, eu posso sortear. Então você pode ver o primeiro, o segundo e o terceiro. Se eu colocar 3, por exemplo. Então, em vez de fazer um em um, vou colocar 3. E o que sair primeiro, tipo, quem bateu ali primeiro, bateu, velho. Ah, velho, esse tá na live. Esse tá na live, cara. Esse tá... A não ser que ele saiu. Aí ele se fudeu. Ai, velho. Cadê você, velho? Cadê você, velho? Você, eu sei que você tá sentindo que você ganhou. Escreve aí na live, cara. É você mesmo, velho. Eu não vou publicar até você escrever, velho. Eu não acredito, velho. Eu não sei nem que level ele é, mas se você for level 100 mais, velho, você tá bem na fita, velho. Vem pra cá, velho. Vem pra cá no DP que você tá na live, velho. Vem pra cá, velho. É você mesmo, velho? Ah, não acredito. Eu não sabia que teu nick era aquele, velho. Agora que eu caí, porra, Joãozinho. Porra, João... Do... Caralho, velho. Não, você tá brincando, né? Vem tranquilo, na fova não, velho. Ô louco, velho. Ô louco, cara. Ô, Raulco, vamos lá, cara. Vamos lá, velho. O prêmio... Prêmio é... Vou começar. O que você tá usando de arma, velho? Zinion Bow, velho? Beleza, cara. Beleza, velho. Vou te chamar aqui pra minha casa agora, velho. Aqui tu nunca vai esquecer na tua vida, velho. Tu nunca vai esquecer na tua vida, velho. E tipo, o sorteio é aleatório mesmo, é uma parada oficial lá, não sou eu que mexo, não sou eu que manipulo, não faço nada, velho. É o sorteio do Google, meu. Só olha que eu vou puxar, velho. Cara, eu falei, tipo, você tá na live, velho, mas não sabia que era você que tava escrevendo ali, velho. Eu disse, cara, eu disse que o prêmio ia ser recheado, velho. Vocês não... E vocês não acreditaram, velho. Eu disse, cara, eu disse. Level 100 mais ia levar um prêmio recheado, velho. Just can't get enough.
Tipo, eu rolei aqui, tipo, Winners. Mas tipo, X Joãozinho e tal, velho. Só que não caía a ficha que era o João, você, velho. Eu falei, porra, o cara tá na live, o cara tá na live. Tô entrou só pra ganhar, velho. Boa, valeu galerinha aí que assistiu, que acompanhou, entrou no sorteio. Uma pena aí pro Urra, uma pena pro Gigo, uma pena pro Ascamex, cara. O Ascamex deu mole no cara. Entregou o prêmio aí pro Hulk. Ah, tá de boa, tamo aí, velho. Quem sabe semana que vem eu sorteio alguma outra parada, velho. Talvez eu vou boss, caia alguma coisa. Vai saber, né, meu? Eu queria dar alguma coisa pra quem não for level 100, velho. Será que vai ter? Primeiro noob que chegar aqui na minha casa, velho. Os três primeiros, velho. Três primeiros, level 100 menos. Chegar aqui na minha casa, velho. Pra ganhar um reforço aí. Já chegou o Rastafari aqui. E o level. Ó, um Pyromancer, cara. Pyromancer, velho. E você, Warrior. E o Dark. Ah, pô, o Dark Arrow tá caindo demais, velho. Toda hora você tá aqui, velho. Beleza, velho. Vai vocês quatro. Deixa eu ver aqui. Paladinho. Você é Warrior. Ih, velho. Beleza. Warrior pra lá. Fica os Warrior pra cá. Ó, pro Pyromancer, velho, que é o que eu mais valorizo no jogo. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui, cara. Eu nem sei onde tá minha DP agora, de... Aqui, olha. Everybody money freaky, everybody get fast. It's a spiritual corruption, I say Babylon. It's a spiritual corruption, I say Babylon. Fire Babylon. Vou fortalecer um Pyromancer aí, velho. Pyromancer. Não precisa se preocupar com a PA aí, ó. Pega level 100 aí, de boa. Dark Arrow, velho. Quantas coisas já te dei, velho. Tá foda, hein, mano. Agora, os Warriors. Os Warriors. Vocês têm vida boa, velho. Vocês têm vida boa, cara. Pega aí, ó. Feda, o Fela, sei lá, Lorde. Dark Arrow, já te dei pra caralho, velho. Que você quer, velho? Go and tell the boy, the chopper dropped down long time. O Dark Arrow já tem PA, não tem? Ganhei 90 dias de PA, velho.
Não, então você tá de boa, cara. Não, você pode upar, velho. Se você fosse mesmo, eu até te ajudava mais, mas você pode upar, velho. 90 dias de pé aí, meu. Você é que leve o Revolt. É que tem que fumar, cara. Eu tô fumando na vida agora, velho. Como é que tu sabe? Ah, beleza, beleza. No time you see them smiling cool in a casket. Ah, so big up the ganja farmer where them lose their life. Me bond the little dealer charge double the price. Me bond the FBI a play the cat and mice. But this a real story not Miami Vice. Bom, rapaziada, por hoje já deu. Tem umas paradas pra resolver aí. O mistério do Zezé, né? Que o papai descobriu. International, step up in a life. Tell them to circle on the circle. Man, I will my cockle from you put me on the shuttle. É, mas esse teste serve agora que você tá falando? Que... Ah, tá. Agora tu não mata mais não, velho. Não, vocês só me mataram porque eu fui lá pra vocês me trapar e tentar me matar, velho. Só quando chegou o Cast e o Deadpool e mais uns 5 ou 6 negros que estavam me batendo lá, velho, vocês conseguiram me matar, velho. Rola nada, velho. Valeu, galera. Fui.